Olá, no ar mais o Esporte Motor da TV. E o mercado de utilitários esportivos está em alta. Só do início do ano para cá já foram lançados 10 modelos. E você vai ver alguns desses modelos no programa de hoje. Olhe! Nova Hilux Limited Edition. Só quem tem Hilux sabe o que é ter uma Hilux. Tenha orgulho do seu nome. Ele define você. O seu nome carrega uma história que é só sua. Ninguém pode apagar. Porque só existe um de você. Só existe um de nós. E é isso que importa no final. Que a sua história seja única. Escuta esse som aqui, ó. Chegou em Rock in Rio da Volkswagen. Lee Rock in Rio, o rock em suas melhores versões. Os utilitários esportivos levam vantagem em relação às peruas, porque além do espaço, são mais elevados. O público feminino adora e podem ser usados no dia a dia ou não fora de estrada. Um bom exemplo disso é o novo Audi Q3. Além de muito desempenho, tem tecnologia e muito luxo. Veja. Agora ainda melhor, o novo Audi Q3 acaba de chegar ao Brasil. Sucesso desde o lançamento no segundo semestre de 2011, o Audi Q3 chega ao mercado brasileiro já na linha 2016 e com um visual ainda mais atraente. O caráter premium do novo Audi Q3 é visível ao primeiro olhar. A grade dianteira trapezoidal é o elemento que define a identidade inconfundível de um Audi. Os faróis redesenhados vêm de série com tecnologia Xenon Plus, além de luzes de condução diurna de LEDs. Os designers da Audi refinaram os detalhes das linhas inspiradas em cupês com a singular tampa do porta-malas envolvente. Linhas horizontais dominantes à frente e na traseira reforçam a impressão de largura e dão ao SUV uma aparência ainda mais expressiva. O chassi do novo Audi Q3 combina agilidade de condução com extrema segurança. O sistema Audi Drive Select permite que o motorista ajuste os principais módulos tecnológicos para atender suas preferências pessoais. As rodas têm 17 polegadas nas versões de entrada e 18 polegadas nas demais. A suspensão foi afinada para proporcionar maior conforto ao trafegar.
São três tipos de motorização, todas turboalimentadas e com injeção direta de gasolina, oferecendo alta potência e redução do consumo de combustível. O baixo consumo e as diminuições da emissão de CO2 foram viabilizadas em parte pelo sistema Start-Stop, que desliga o motor automaticamente quando o carro fica parado por alguns segundos. O motor 1.4 TFSI tem potência de 150 cavalos, a velocidade máxima é de 204 km por hora e a aceleração de 0 a 100 km por hora é feita em 8,9 segundos. A versão intermediária 2.0 TFSI tem 180 cavalos de potência. O modelo pode atingir os 217 km por hora e ir da imobilidade aos 100 km por hora em 7,6 segundos. Já o 2.0 TFSI tem 220 cavalos de potência e equipa o topo da linha. A aceleração de 0 a 100 km por hora é feita em apenas 6,4 segundos e o SUV chega aos 233 km de velocidade máxima. O Audi Q3 proporciona amplo espaço para até 5 ocupantes e apresenta uma generosa lista de equipamentos. Internamente, muita tecnologia, conforto e diversos itens de segurança para o motorista e passageiros. Na configuração básica, o porta-malas pode carregar até 460 litros de carga. Rebatendo total ou parcialmente o encosto do banco traseiro, a capacidade sobe para até 1.365 litros. Todas as opções 2.0 são equipadas com tração integral 4. E com o lançamento do HR-V, a Honda optou por importar o CR-V apenas na versão top. Muito legal, veja. Depois da chegada do HR-V, a Honda está importando apenas o CR-V na sua versão top de linha. O utilitário esportivo traz alterações do exterior, que o deixaram com design mais moderno e robusto, e o interior com acabamento mais refinado, alta tecnologia e novos equipamentos. O CR-V 2015 conta com motor 2.0 16 válvulas com a tecnologia Flex One. Câmbio automático, tração por 4x4 real time, a Honda inclui em seu portfólio mais um veículo que traz a sua nova identidade visual. Na dianteira, o novo conjunto óptico agora possui luzes de navegação diurna em LED. Para completar a atualização do visual externo, as rodas são aro 17 e contam com novo design. Nova Hilux Limited Edition. Só quem tem Hilux sabe o que é ter uma Hilux. Tenha orgulho do seu nome. Ele define você. O seu nome carrega uma história que é só sua. Ninguém pode apagar. Porque só existe um de você. Só existe um de nós. E é isso que importa no final. Que a sua história seja única. Escuta esse som aqui, ó. Chegou em Rock in Rio da Volkswagen. Leon Rock in Rio, o rock em suas melhores.
melhores versões. E a Mitsubishi lança uma versão especial do Pajero, é a HPES. A Mitsubishi acaba de lançar no mercado brasileiro a série especial Pajero HPES, novidade para reforçar o DNA fora de estrada que notabilizou a marca. Robustez com atração nas quatro rodas, segurança com destaque para os 8 airbags e conforto para toda a família em um veículo com 7 lugares. São apenas 200 unidades do Pajero HPES. Por fora, os detalhes em grafite chamam a atenção nas maçanetas, retrovisores, rack de teto, grade dianteira e protetor inferior. O conjunto óptico tem faróis de xenon com regulagem automática de altura e lavador, e os faróis de neblina estão integrados ao para-choque. As novas luzes de iluminação diurna em LED completam o visual e dão ainda mais segurança. No interior do Pajero HPES, os bancos recebem um novo acabamento, que realça o espaço. Os bancos em couro têm costura especial e transmitem ainda mais requinte. O painel tem instrumentos de fácil leitura e visualização. O volante de três raios com aletas para trocas de marcha vem com controle automático de velocidade e comandos de áudio integrados, além de ajuste da coluna de direção. Como modelo completo que é, o Pajero HPES é equipado com sistema multimídia, sensor de chuva e acendimento automático dos faróis, ar-condicionado automático, keyless para abertura e fechamento das portas, retrovisores com rebatimento elétrico, câmera de ré com imagens exibidas na tela de 7 polegadas, novas rodas de 18 polegadas e sensor de estacionamento, entre outros. O novo SUV faz a diferença com a possibilidade de levar confortavelmente toda a família com espaço para até 7 passageiros. A terceira fileira conta com sistema rebatível dos bancos, que ficam embutidos no assoalho para liberar mais espaço no porta-malas. Há ainda duas tomadas de 12 volts e 12 luzes de cortesia, além de 24 porta-objetos distribuídos pelo veículo. Nova Hilux Limited Edition. Só quem tem Hilux sabe o que é ter uma Hilux. Tenha orgulho do seu nome. Ele define você. O seu nome carrega uma história que é só sua. Ninguém pode apagar. Porque só existe um de você. Só existe um de nós. E é isso que importa no final. Que a sua história seja única. Escuta esse som aqui, ó. Chegou em Rock in Rio da Volkswagen. Lee Rock in Rio, o rock em suas melhores versões. E a Peugeot lançou o 2008. O carro tem muita tecnologia embarcada, um motor com excelente torque e, além de tudo, muito espaço e conforto. Veja.
A Peugeot acaba de lançar no Brasil seu mais novo veículo, o Crossover 2008, segundo modelo global fabricado no Centro de Produção de Porto Real, no Rio de Janeiro. O 2008 chega para disputar o segmento de utilitários esportivos compactos, porém com características que o diferenciam da concorrência. Desenvolvido por equipes do Brasil, França e China, esse crossover quer reinventar o padrão estabelecido em sua categoria. Para isso, alia diferentes universos: design sofisticado e esportivo, dirigibilidade dos hatchbacks e a imagem de robustez e segurança dos utilitários. Para completar, o motor turbo THP Flex e o exclusivo sistema Grip Control fazem com que a utilização do 2008 se dê com tranquilidade tanto na cidade quanto no uso fora de estrada. Note que o 2008 investe em um desenho livre de qualquer excesso. Na dianteira, os faróis têm contornos que projetam a pupila de um felino, num conjunto que expressa a tecnologia do modelo ao realçar as luzes diurnas em LED. A vasta superfície envidraçada do 2008, que inclui o teto panorâmico inédito no segmento, garante um interior agradável e com muita luminosidade. Traz dinamismo no visual traseiro com uma ondulação no teto inspirada no RCZ. A tampa do porta-malas é marcada nas duas pontas pelas lanternas em formato de bumerangue, que em seu interior possuem três garras iluminadas por LEDs. O desenvolvimento do 2008 se deu em torno do motorista para aliar uma ergonomia ideal a um estilo refinado, chamado iCockpit. Essa concepção foca no volante de pequena dimensão, no painel de instrumentos elevado e na central multimídia. O volante multifunções revestido em couro tem tamanho reduzido, conta com regulagem de altura e profundidade e oferece muita precisão da direção com assistência elétrica. Já o painel de instrumentos elevado dá ao motorista as informações necessárias sem que ele precise tirar os olhos da estrada, garantindo maior segurança. O condutor também conta com banco regulável em altura, profundidade e inclinação. A central multimídia, também item de série em todas as versões, traz tela colorida sensível ao toque de 7 polegadas para comando de todas as funções de conectividade. Navegação por GPS com mapa em perspectiva 3D, controle do rádio e da conexão Bluetooth para celular e para streaming de áudio, leitura de arquivos de música via conexão USB ou visualização de fotografias. Pode-se também acionar os dispositivos conectados à entrada auxiliar e configurar inúmeros recursos do veículo. O ambiente interno do 2008 é sofisticado. A alavanca do freio de mão é do tipo aviação, a iluminação dos equipamentos e mostradores é na cor branca. Tem detalhes cromados ao redor das saídas do ar-condicionado Bizon, nas portas e na moldura da central multimídia, que também conta com acabamento em black piano. Já na versão topo de gama, o modelo estreia o motor THP Flex, um diferencial que coloca o 2008 na condição de primeiro veículo da categoria equipado com propulsor bicombustível de injeção direta com turbocompressor. O resultado é uma potência máxima de 173 cavalos a 6.000 RPM com etanol e torque máximo de 24,5 kgfm, já disponível aos 1.400 RPM. Ou seja, garante sensação diferenciada de verdade para quem assume o volante, com retomadas ágeis e potentes, principalmente pelo fato de 16 kgfm já estarem disponíveis logo a 1.000 RPM. Para acompanhar o motor Turbo Flex, conta com uma caixa manual de 6 velocidades. O 2008 oferece também um motor 1.6 litro 16 válvulas Flex Start, que dispensa o sistema de partida a frio. Esse propulsor desenvolve 122 cavalos de potência a 5.800 RPM com etanol e torque máximo de 16,4 kgfm a 4.000 RPM.
Nessa motorização, oferece duas opções de transmissão, manual de 5 velocidades e automática com opção de trocas manuais na alavanca do câmbio ou por meio de pedal shift na coluna de direção. Este carro, o Jeep Renegade, foi o grande lançamento do ano. Havia muita expectativa em relação a esse carro. O carro traz tecnologia de ponta no off-road. É super completo, confortável, tem bom espaço interno e, além disso, um motor muito silencioso. Surpreende pelo silêncio e torque desse carro. O Jeep está disponível em três versões: Sport, Longitude e Trailhawk. Na versão Sport e na Longitude, é possível optar por dois motores modernos e eficientes, o 1.8 e-torque EvoFlex e o Multijet 2.0 Turbo Diesel. O modelo topo de linha Trailhawk é oferecido exclusivamente com o motor 2.0 Turbo Diesel. Há opções de câmbio manual de 5 marchas e automático de 6 e 9 velocidades, além de uma enorme lista de equipamentos de conforto, segurança e tecnologia. O Renegade foi criado exclusivamente para ser um SUV e não é derivado de nenhum carro de passeio. No design, mistura detalhes modernos com um desenho robusto. Os faróis redondos foram inspirados em modelos tradicionais da marca, como o Jeep Wrangler. Já as lanternas traseiras ressaltam um desenho de um X, que remete ao tanque reserva dos primeiros Jeep Willys. No interior, o excelente acabamento é o destaque, com matérias-primas de alta qualidade. O painel é revestido com material suave ao toque, enquanto há elementos mais rústicos, como a alça de apoio para o passageiro, indispensável no uso off-road. Para acomodar bem a bagagem dos ocupantes, o encosto dos bancos é rebatível. E além disso, o assoalho do porta-malas é revestido de tecido e vinil, fácil de limpar em caso de levar artigos sujos ou molhados. O Renegade carrega um nível tecnológico somente visto em SUVs de categoria superior. O freio eletrônico de estacionamento, por exemplo, está disponível como item de série em todas as versões. Controle eletrônico de estabilidade e freios a disco nas quatro rodas também fazem parte da lista de equipamentos de série. Câmera de ré e o sistema Park Assist, que permite estacionar e sair de vagas apertadas sem ação do motorista, são opcionais, assim como os dois tipos de teto solar. Destaque para o sistema multimídia e o Connect Touch, com duas opções de telas coloridas de 5 ou 6,5 polegadas, que traz conexão Bluetooth, comandos de voz, navegação GPS, entre vários outros recursos. Além disso, há outro destaque, a tela colorida multifuncional de 7 polegadas no quadro de instrumentos, a maior do segmento, que permite acessar informações sobre o carro e tem centenas de opções de configuração. Jeep Renegade traz o primeiro diesel do segmento no país, que além de se tornar um motor com maior potência, proporciona mais autonomia. Trata-se de um 2.0 Multijet Turbo Diesel de 170 cavalos de potência e 35,7 kg de torque. A segunda opção de motor é um 1.8 e-torque EvoFlex de 16 válvulas, de 132 cavalos quando abastecido com etanol e 19,1 kg de torque. O propulsor evoluiu muito para entregar mais força em baixas e médias rotações, ganhou retomadas mais rápidas e 5% de redução de consumo.
O Jeep Renegade também se torna referência por ser o primeiro SUV compacto do mundo a ter câmbio automático de 9 marchas, única transmissão acoplada ao motor 2.0 turbo diesel. Nas versões equipadas com motor 1.8 e torque flex, além do câmbio manual de 5 marchas, também será oferecida a transmissão automática de 6 velocidades. Capaz de enfrentar todos os tipos de terreno, o Renegade já nasceu com a vocação 4x4. Com suspensão independente nas quatro rodas, tem ótimos ângulos de entrada e saída e oferece a mais avançada e inteligente tração 4x4 do segmento. E por hoje é só. Na semana que vem estamos de volta com mais um Esporte Motor TV. E você já sabe, se quiser entrar em contato com a gente, use o nosso e-mail esportemotor@esportemotor.com.br. Agora, se quiser rever este programa ou qualquer um dos anteriores, ou ficar bem informado, entre no nosso site esportemotor.com.br. Até a semana que vem. Tchau, tchau. Nova Hilux Limited Edition. Só quem tem Hilux sabe o que é ter uma Hilux. Tenha orgulho do seu nome. Ele define você. Seu nome carrega uma história que é só sua. Ninguém pode apagar. Porque só existe um de você. Só existe um de nós. E é isso que importa no final. Que a sua história seja única. Escuta esse som aqui, ó. Suas melhores versões.